com a galera. Esses foram alguns exercícios que eu mais gosto para trabalhar nosso corpo inteiro. Espero que vocês tenham gostado. Tem muita coisa legal por aí. No meu programa completo tem mais novidade ainda. Fica ligado, Facebook e YouTube. No meu Insta tem coisas diariamente. Tamo junto, tem muita novidade por aí. Abraço!